Por que Help Engenharia? Porque no início a ideia sempre foi ajudar os estudantes de engenharia. Porém, entretanto, todavia, as matérias que a gente tem na engenharia são as mesmas matérias, as iniciais, são as mesmas de matemática, as mesmas de química, por exemplo. Engenharia de computação. Primeiro a engenharia, todas. Agora, fora a engenharia, se você fizer matemática, você tem física. Na faculdade de matemática, tem física. Você tem geometria analítica, você tem as matérias de matemática que tem na engenharia. Se você fizer a faculdade de física, você tem o cálculo que tem na engenharia. Então, aquelas matérias iniciais, cálculo, física, geometria analítica, elas são meio, eu vou falar a palavra, elas são universais para a matéria, para a faculdade de exatas. A área de exatas. Apesar do canal se chamar Help Engenharia, ela se aplica à área de exatas em geral. Inclusive, pessoas que fazem concurso militar. Tem alunos nossos que são concurseiros militares. Tem concurso também. Militar que usa, que tem cálculo, que tem física, de ensino superior. De ensino médio também, né? Tem de ensino médio e de ensino superior. O concurso militar das. E tem gente que segue nosso canal, faz nossos cursos e tudo mais e presta esses concursos. Tá? Agora, o nome Help, já você sabe de onde vem? Por que, que eu coloquei Help? Não? Sabe, acho que você já comentou já. Sabe? Mas eu não lembro, não. Eu trabalhava, uma das minhas funções no meu trabalho lá era dar suporte em um software que eu entendia muito bem. Lá chamava um software de card trans, se chamava Pro Engineer, depois ele mudou para o nome de Creo. Eu trabalhava com o Creo e uma das minhas funções era dar suporte para o pessoal do projeto. E sempre quando alguém vinha perguntar para mim, ele falava assim: você pode me dar um help? Você me dá um help nisso aqui? Dá um help naquilo ali? Quando eu tive a ideia de dar aula e tudo mais, eu pensei no nome, eu lembro que eu estava com aquilo na minha cabeça e no dia seguinte, eu no trabalho, uma pessoa chegou para mim e falou assim: me dá um help, você pode me dar um help? Eu falei: puta, Help Engenharia. Vou colocar esse nome. Daí que você me deu Help Engenharia por causa disso. Okay. É isso. Mas, ó, se você é da área de exatas, não importa se é engenharia ou não, serve, eu tenho certeza que... os conteúdos que tem dentro desse canal, a maratona, vai ser muito útil para você, independente se você faz engenharia ou não, tá bom?